Fui, mano. Oh, entrei. Pô, mano, meu Deus do céu, eu tava no telefone com você, você parou de falar, mano, viu um barulhão? Mano, na hora que eu ouvi o barulho, eu derrubei meu celular no chão, dei de cara com uma parede que tava escrito com sangue nela. In nomine Patris et Filis et Spiritus Sanctus. Enquanto eu saía fora, eu peguei esses papéis. Tá, mas pesquisa aí o que que é a frase que tava escrito com sangue. In nomine Patris et Filis et Spiritus Sancti. Mano, isso é final de oração, o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo em latim. Na hora que eu tava saindo do lugar lá, tinha um corredor, no fim do corredor, atrás da porta que saía, tava escrito ADTR. ADTR. Cara, apareceu uma banda aqui, A Day to... To Remember. A Day to Remember, sim, a banda. E... eles têm uma música que fala em nome de Patris et Filis et Spiritus. O nome da música é 958. Tá, vamos ler a letra e ver se tem algo a mais. Tá. Cara, acho que essa parte da letra aqui, ó, é sobre você. É engraçado como você sempre tem muito a dizer, mas nunca na nossa cara. E você sempre faz vídeo pro YouTube, fala muito nos vídeos, você sempre tem o que falar, mas é sempre por vídeo, nunca na nossa cara. E aqui, mano, ele fala, estamos paginando 958. E tá, tipo, entre parênteses, tipo, back in vocal, meio secreto mesmo, tá ligado? Uhum. E eu me lembrei, velho, você mandou eu pesquisar o endereço, é 958. Pesquisa no Google, 958, acha alguma coisa que teve nesse ano. Aqui, mano, dia 10 de junho de 1958. Copa do Mundo, Brasil foi campeão pela primeira vez. Uhum. Dia 24 de junho é nomeado novo ministro da Fazenda. Dia 29 de julho foi fundada a NASA. Mano, nesses papéis aqui tem um negócio da NASA aqui. Mano, esse aqui é um buraco de minhoca. Quê? Buraco de minhoca, nunca viu um interestelar? Não. Buraco de minhoca, mano, é tipo assim. Temos um espaço aqui, certo? Uhum. E aí pra você caminhar de um caminho até o outro, você tem que passar por toda essa região aqui. Ah. Um buraco de minhoca é quando acontece uma singularidade no espaço e você consegue encurtar um caminho pelo outro passando por aqui. É como se o espaço está no 3D e você conseguisse passar rápido como se fosse um ponto. Dá um papel aí que eu vou te explicar. Mano, tem uma outra mensagem aqui atrás desse papel numa língua totalmente estranha, bagulho maluco, velho. Cara, isso aqui é russo, mano. Digita no Google, traduz aí. Mano, meu delegado é russo, velho. Minha mina fala russo, velho. Eu vou atrás dela agora. Não, mano, são 3 da manhã, velho. Vai pra sua casa, toma um banho. Como que eu vou pra casa, velho? Tem um corpo morto em casa. E sou eu! Mano, então toma um banho aqui em casa mesmo. Dorme no sofá, velho. Amanhã a gente resolve isso aí. Tá bom. Olha aqui, calma. Você fala russo, certo? Eu preciso que você traduza uma frase em russo pra mim. Meu, eu te ajudo, mas se você me contar por que você tá assim... Você acha que eu tô ficando louco, mas tá, ó. Eu preciso que você traduza essa frase pra mim. Quem faz não usa, quem usa não vê, e quem vê não quer usar. Quem faz não usa, quem usa não vê. Tá, mas me fala, o que tá acontecendo? Tá, vou tentar te explicar. Ontem eu fui gravar um vlog. Aí no meio do vlog, de repente, abriu a porta e entrou eu do futuro, ensanguentado, e morreu na minha frente com esse papel na mão, com esse link. Esse link levava pra esse endereço, onde era uma casa mal assombrada, que eu cheguei lá e, de repente, tinha umas escritas com sangue na parede. E um barulho de um monstro e daí... Ai, Rodolfo, tá cada dia mais difícil de acreditar que você não fuma maconha. Mano, eu tô falando sério, velho. Ai, eu sou do futuro agora e acho que tô acreditando em você. Tá, foda-se. Ai, tu volta. Ô, não vai pagar? Desculpa, moço.
Ei, pô. E aí, mano? Foi mesmo, mano? Ó, consegui. Falei com a minha mina que sabia falar russo, ela conseguiu traduzir aquela frase que a gente achou que atrás que do papel. É a frase, mano? A frase significa assim, ó. Quem faz, não usa. Quem usa, não vê. Quem vê, não quer usar. Mano, eu já ouvi isso em algum lugar, mano. De enigmas e assim. Igual aqueles caem em pé e correm deitado. Já ouvi essa, mano. Só um pouco eu lembro. Pode ser tipo um piano. Por que piano? Porque igual Stevie Wonder, que ele usa e não vê. É tomando cu, o bagulho é sério, mano. Você já tá fazendo piada com o bagulho, mano. Ô, mano, deixa eu te entregar isso aqui. Aquela link que eu achei, que meu corpo me entregou. Dá uma olhada depois, você que é os caras dos computadores. Fica pausando o vídeo lá pra ver se você acha alguma coisa. Beleza, vou dar uma olhada nisso aqui.